Muito bom dia, meus amigos do blog Serra do 90, quinta reduzida. Sabadão, 18 de outubro de 2014. Estou saindo aqui da cidade de Ibirama, Santa Catarina. Acabamos de fazer a última entrega em Presidente Getúlio. E voltando para casa. Voltando para casa aí, descansar. Depois de 2 dias de viagem. Aproximadamente 1.200 km rodados por todas as cidades aí que eu falei anteriormente no vídeo. E vamos indo para casa agora. Quero mostrar para vocês aqui o rio Itajaiaçu. A gente vai passar por cima aqui a ponte, para ver se vai dar para pegar uma boa imagem para mostrar para vocês. É o rio que eu falei também no primeiro vídeo do canal. É o vídeo que o pessoal pratica o esporte que é o rafting. É legal, tem bastante corredeiras, bastante queda d'água. Bem interessante para quem gosta de esporte radical. Vamos indo aqui, saindo da Ibirama, indo para a BR-470. Já mostro para vocês o rio aí. Daqui a pouco eu vou botar uma musiquinha, só para ver se o YouTube não me corta o áudio. Vamos testar, vamos fazer teste. Vamos ver se funciona, vamos ver se fica bom. Uma musiquinha boa e combina com a estrada. Churrasco, carreta e tudo mais que tem direito. Chegando aqui no viaduto da BR. E vamos indo. Daqui é uma reta só, vai ser para ir para casa. É mais ou menos 180 km de casa aqui de Joinville. Demorar mais ou menos umas 2 horas e meia de viagem, porque é pista simples, a maior parte do percurso. Aí depois eu sempre vi onde pega duplicada. Tem um pedágiozinho lá, mas tudo bem. R$1,80 por eixo. É tranquilo. Vou passar pela faixa de pedestre elevada aqui. Bem elevada. É muito bonito isso aqui, conhecida como Vale Europeu. Bastante colonizadores aqui, vindo de toda a Europa para cá, alemães, italianos. Bastante tradição aqui, o pessoal mantém muito tradição aqui. Tanto que eles falam, muitos aqui, muitas famílias aqui ainda falam em alemão, falam em italiano. Aqui é o viaduto que dá acesso à BR. No contorno aqui, agora sim. Agora estamos na BR-470. Aí pessoal, esse aqui é o rio Itajaiaçu. Consegue ver aqui entre vocês aí, ó. Dá uma fechadinha no vidro, não atrapalhar muito o áudio. E vamos tocando na casa. Esse aqui é BR-470, também conhecida como... tristemente conhecida como Rodovia da Morte. Inúmeros acidentes acontecem aqui. Excesso de velocidade, imprudência, ultrapassagem de local proibido. O pessoal da região aqui tem uma... gosta de correr. Só que tem um pezinho pesado, onde acaba acontecendo vários acidentes aqui. Muitos deles como vítimas, infelizmente. Tanto que essa BR aqui é cheia de radares. Contei mais ou menos da 116, da BR-116, quando a gente entrou até aqui, contei mais ou menos uns 15 radares. Todos na faixa de 50 km por hora, 80, 40. E tem que andar esperto, senão leva multa mesmo. Aqui passando pelas
margens da cidade de Mirama. Vou passar por mais uma pontezinha ali. E vai dar para ver bem também o rio ali. O rio Itajaiaçu. Ele tá na margem direita, tá na direita do vídeo aqui nosso. Devagarinho, sem pressa. Próximo município aqui é a Piuna, um pouquinho mais para baixo aqui. São as duas cidades que praticam rafting aqui, né? Piuna e Mirama, onde tem as correntes mais fortes do rio da Itajaiaçu aqui. Chega a ter quedas de 5 metros de altura aqui. Bem legal, bem interessante. Pessoal, viu à direita aí, ó? Vendo? Consegue ver aí? Portinha fechada. E a ponte que eu falei pra vocês? Vai passar por cima do rio. Fique atentos aí, você consegue passar mais devagar aqui, não tem ninguém atrás de mim, você poderia observar bem aí. Tá que legal, pessoal. Esse é o rio Itajaiaçu. Aqui por baixo que passa os botes do raft, por baixo dessa ponte aqui. E vão pra esquerda do vídeo aí descendo, até lá embaixo. Legal, né? Então, vamos ver se conseguimos ouvir uma musiquinha aí, se o YouTube não corta a gente aí, beleza? Vamos lá. Receita moda.
Legal, né, pessoal? Vamos ver se não me corta o áudio dessa vez. Então, aqui continuando com o BR-470, vamos despedir do vídeo aí para não ficar muito longo, para ficar muito cansativo para vocês. Quero ver se volta a filmar lá na BR-101, uma paradinha lá onde vou parar para tomar um café da manhã, não tomei café ainda, tomar um caldinho de cana, comer um sanduichinho, tocando a viagem até em casa. Vou esperar um amigo me passar aqui, mais devagar. Da passagem forçada aí. Mas é isso daí, esse é o pique da estrada. Beleza, pessoal? Um grande abraço pra vocês aí e até o próximo vídeo. Um abraço, tchau, tchau.